Esses dias mesmo eu estava ensinando ela a dedo. Olha, eu não precisei falar duas vezes dedo. Eu falo, cadê o dedo? Vai dar no pé. Canta aí, canta, pá. Canta. Ligue pra fora. Canta. Canta. Fala tô. Casa com sono. A Rebeca tô. Vai, Rebeca. Canta aí. Canta. Canta, menina. Canta, menina. Canta. Canta, meu bebê. Eu nunca mais. Sou Jesus Cristo. Tá sentado.